essa.
Só os dinossauros. Meu Deus, olha atrás de lá. Tem uns dinossauros pequenininhos. Ah, bonitinhos esses filhotes. Não chega perto dele, ó. É muito perigoso. Não chega perto, bicho. São muito perigosos. Pode até machucar. Essa jaula. Uau. Lá tem a jaula do Edmontossauro. Uau. Muita coisa legal. Tem os bebês de dinossauro brincando. Tô chegando no meio dessa jaula. Mas eles são mansos demais. Tem outros que são perigosos, que comem a gente. Esse aqui é um lugar. Pode ser bem entrado, né? Tem lá sem querer. Vou voltar. Tu entrou demais. Vou voltar lá. Antes que esses dinossauros venham atacar. Escapar é melhor. É ir lá logo. Lá. Lá, lá, lá. Ai, ai, ai. Eu tenho que saber qual é o caminho de volta. Tá pelo caminho. Precisar já. A saída, mas não tem saída. Eu preciso sair daqui, pelo amor de Deus. Cadê a saída? Estou perdido. Ai, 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 eu tô perdido. Se a saída.
Ski.